que ce n'est pas mal, mais bien. Qui nourrit la culpabilité. Eu não ouvi
Thank you.
Thank you.
A outra solução é o fogo. Queimar todos os espaços, os seres, e pôr outros seres nos espaços. Disse ela falava, ela agora que já está morta. Ela disse que então ela não seria testemunha de nada. Olha o que aconteceu com ela. Eu fiquei de mal com ela uma porção de tempo. E falei para ela que até que ela provasse o contrário. Ela me provou o contrário. Até. Ela me provou o contrário porque ela é indefesa. A terra é indefesa. A minha carne, o sangue, é indefesa, como a terra. Mas eu, a minha áurea, não é indefesa, não. Se queimar os espaços todinho, eu estou no meio. Pode queimar, eu estou no meio, invisível. Se queimar meu sentimento, minha carne, meu sonho, se for para o bem, se for para a verdade, para o bem, pela lucidez de todos os seres, e como a